luta! Sejam todos muito bem-vindos, essa é a Fight Game House, a casa dos jogos de luta. E hoje nós estamos aqui. Hoje vai ser surpresa, hoje é surpresa para todo mundo. Ao vivo, a segunda edição da caixinha de surpresa no Xbox. 8 jogadores, regras que serão sorteadas na hora. Ninguém sabe o que vai acontecer. Vai ser uma surpresa. Na hora vai ser sorteado. Nós vamos tirar as regras e vamos trazer para vocês aí as regras na hora. E vocês irão descobrir qual será. Porque pode jogar sem defender, pode ser um personagem. É, pode ser a escolha de uma coisa, uma regra louca, sei lá, a gente vai descobrir na hora o que vai rolar. Mas vou trazendo ele, o menino de bochechas rosadas, o garoto vindo direto de Santa Catarina, seja muito bem-vindo, Alexandre NVG. Salve galera, boa noite, estamos aí para mais uma noite de brincadeira hoje, vai ser massa, hein? Divertido, cara. Ano passado eu fiz uma edição do Caixinha de Surpresa e foi muito divertido, e hoje vai ser de novo, pode ter certeza. Bora lá, Demolidor. Já tô no grupo aqui. Já vou passar as regras pro pessoal aqui, ó. Sala FGH. O Wagner Militão já tá por aqui, já esperando pra começar. Eu vou fazer o sorteio aqui primeiro, né? Vamos sortear os brackets. Demolidor me deixou na... deixou no vácuo. Tá. Isso aqui é... Opa! O fone aqui que tá bugando. Voltou, ah, voltou? Tô me ouvindo? Tá, tô ouvindo. Tá. Aqui tá sem embaralhar, tá? Agora eu vou embaralhar as brackets pra ver quem joga com quem. Vamos aqui. Uhum. Deixa eu ver se meu mouse tá pegando. Salve o Shadow, salve a galera que tá chegando aí ao vivo. Uma boa noite pra todos vocês. Noite quente. Obrigadão a todo mundo que tá chegando aí. Vocês sejam todos bem-vindos aí, rapaziada. Vou embaralhar 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Isso aqui é... Solta a boa aí. Vamos para as chaves. Iniciar torneio. Torneio oficialmente iniciado. Vamos lá. Primeira luta. Wagner Militão contra o Cauã Antoniol. Segunda luta, o Sérgio contra o Adriano Gicre. A terceira luta é o Kenway contra o ZPJ. E a quarta luta, o Anti-Venom contra o Reaper. Opa, um salve aí, pessoal. Lembra que nós estamos na sala FGH. Vai chegando aí quem for jogar. Já fica ligado para a gente poder dar um andamento bom, não ter atraso, a gente poder Isso. rodar tudo de boa, pessoal. Isso, a gente já chama para a sala e vamos fazer. Tá, como é que vai ser as regras? Cada luta a gente vai sortear uma regra diferente, tá? Fez a luta, beleza. Marcou o ponto, volta pra escolher o personagem, a gente vai sortear outra regra pra vocês usar na próxima luta, beleza? Demolidor, FT2 ou FT3? Acho que é FT3, né? Porque não tem losers, né? Bora FT2, porque tem regra especial, então a gente tem que descontar o tempo do sorteio da regra, né? Então tá, beleza então. Vamos fazer tipo KL em FT2. Isso. Vamos assim lá, roda mais rápido, a gente não leva tanto tempo. Fechou. FT2, então. O Rick chegou aí. Salve, Rick. Beleza? Shadow Ghost, estou atualizando o game. Vai querer ajuda do jeito. Se quiser entrar depois aí no grupo, Shadow, pode entrar aí. Vamos ver se já temos alguém aqui. O Reaper já está por aqui. O Antivenom estava aí na sala. Se o Antivenom quiser entrar de volta aí, como os dois já estão na sala, a gente já começa pela luta deles. Opa, boa. Só esperar aqui. A primeira dupla que fechar, que pintar aqui na sala, a gente já chama. E pessoal, nós vamos pedir para vocês, fiquem ligados, por favor, não fiquem jogando ou fiquem em off, fiquem com o perfil on, ligados, chamou, chega, vamos dar um andamento legal, um bom fluxo na live, por favor, eu peço aí para todos vocês que cooperem conosco. Beleza,
Ó, o Reaper tá aqui, esperar o Anti-Venom. Vamos ver, o Sérgio também tá aqui, mas o Adriano ainda não chegou. O Wagner também tá e o Cauã não chegou. Na realidade, nós temos um de cada luta aqui. Meia 10, galera, vamos lá. Só metade. Só metade. Então eu vou fazer o seguinte, eu já vou fazer o sorteio. Ó, essa, vamos mostrar as regras, salve, vou mostrar, Henrique, né? Obrigadão pela presença. Ó, eu tenho as regras aqui na tela, ó. Aí vai ter o sorteio do número, vai equivaler a essas regras aqui, ó. Um é o aleatório, cursor escondido, duelo de Shokans vai ser Shiva, duelo de monstros, Devorar, Baraka, Milene, Spawn, duelo de ninjas, Scorpion, Sub-Zero, Noob, Frost e Rain, duelo de Khan, Kotal, Shao Kahn, Kitana, Milene e Sindel, somente DLCs oficiais, Shang, Nightwolf, Fujin, Rain, Milena, Sindel e Shiva, desafio de Hollywood, corta de novo, volta a cena obrigatório da Mercy, Rambo, Terminator, Joker, Spawn e Robocop. Desafio dos deuses, Raiden, Fujin, Rei e Cetrion. Desafio Shaolin Monk, só pode jogar de Liu Kang e Kung Lao. E tá tudo especificado, a gente vai lendo aí na hora pra vocês. Vamos pro primeiro sorteio? Boa. Vamos pro primeiro sorteio pra ver quem vamos que a gente... Vamos sortear primeiro. Vamos botar primeiro os caras na sala, né? Melhor. Já tá aqui, ó, sorteio entre... Deixa eu arrumar aqui, que tá entre 1 e 100. É entre 1 e 15. Entre 1 e 15... A gente já faz a surpresa pros caras. Sorteio realizado. Vamos ver se apareceu ali na tela certinho. Número 3. Número 3 é o primeiro. Primeiro duelo vai ser duelo de monstros. Devorar, Baraka, Milena ou Spawn. Beleza, então a galera que fizer parte da primeira luta tem que jogar com um desses bonecos. Isso, agora eu vou ver quem é que tá aqui na sala. Não tem ninguém ainda, galera. Não tem ninguém ainda, meu Deus. Cadê esse povo? Opa, chegou. O Anti-Venom chegou, então Anti-Venom e Reaper. Vamos lá, galera. Vamos opa, começar. Opa, Anti-Venom e Reaper. Vamos lá, vamos começar. Anti-Venom e Reaper. Convites enviados. Opa. Alexandre, pra mim deu problema aqui. Manda pro meu convite de novo, por favor. Opa. Deixa eu entrar aqui, vou botar em AFK. E mando o convite pra ti rapidinho. Não, beleza, de boa. Não tá com o teu perfil on, né? Não, meu perfil tá off. Mas se você quiser, pode mandar o um convite no grupo. Daí eu... Já mandei. Opa, tô entrando. Galera, só dá uma aguentadinha aí pro Demolidor entrar na sala. Que aí já estão a ponto. Então, lembrando, duelo de monstros, vocês só podem jogar de Devorar, Baraka, Milena ou Spawn. Ô, o Thiago Vanz aí, se inscreveu no grupo, salve Thiago aí! Opa, brigadão aí, Thiagão, brigadão aí! Show de bola, galera! Obrigado, seja muito bem-vindo, Thiago Vanz. Ô, Thiagão, qualquer hora tem que botar um torneio aqui com a FGH, hein? Chegar junto aí, irmão. Quem vai primeiro? Tá o Anti-Venom e o Raper. Demolidor não chegou na sala, Demolidor. Não conseguisse entrar? Então, pra mim ainda tá carregando eterno aqui, eu tô vendo. Oh, entrasse. Bota aí FK. Qualquer coisa, nem que eu narra primeiro aqui pra galera. Não, de boa. Bota aí FK aí, que daí eu vou abrir a tela. Pronto. Se já tiver rodando, você me avisa. Já tá começando agora aqui. Já tá carregando a luta. Não sei se vai chegar beleza, a carregar pra ti. Não, pra mim não tá aparecendo. Eu vou aproveitar e vou arrumar o meu fone aqui enquanto... Eita! Ai, meus ouvidos! Devorar contra Spawn a primeira luta então, galera. Vamos lá. Para um sangue quente, você é simpático. Cuidado, meu sangue queima. Kaitin prefere pratos picantes. Round 1, fight! E começou! Pressãozinha da Devorar, o Reaper já botando pressão em cima do Spawn. Tentou um D2 ali no vácuo. Franca Morim, salve Franca Morim. Já usou o teleporte, lançou as Vespas pra acabar com a vida do Spawn. Tentou ali a corridinha ali, não deu certo. Bom low, corrente. Usando 3-4 pra manter o distanciamento. Zoner de novo. Aceitou o low. Lá vem as Vespas. Defendeu bem. Acertou o último hit. Fatal Blow ativo. Se acertar um combinho, pode doer, hein?
Se tiver as manhas de jogar de spawn, devolve o overhead. Situação complicada pro spawn, preso do canto, fechou o primeiro round. Este reino será devastado. Round 2. Ó, o Thiago Vans deu inscrição de presente aí, galera. Muito obrigado, Thiago. Thiago tá monstro, hein? Thiago tá monstro. Spawn preso ali no canto, não consegue sair. O Raper botando pressão pra cima de onde tiver, num 3-4. Boa conversão, 210 de dano. Atrasou o teleporte. Podia ter perdido a punição. Blow. Mandou as vespas. Crash e blow. Show de bola, vamos lá. Vai doer. Botou no canto, um curalon, 300 de dano, overhead. Tentou mandar o Fatal Blow e fechou. Fechou o primeiro round, o Raper. Enquanto carrega ali, eu já vou fazer o sorteio da próxima regra aqui, galera. Vamos para a próxima regra aqui, que era a 3. Sortear sem repetir o resultado. Oh, caramba. Número 2. Qual que é a regra número 2? Duelo de Shokan. Os dois têm que jogar de Shiva. Vamos ver se os dois têm Shiva, galera. E vem no chat, pessoal. Vocês dois têm Shiva. Se tiver Shiva, os dois têm que ser de Shiva. Demolidor já... Shiva. Eita! Demolidor já tá por aí, Demolidor. É, Demolidor me abandonou. Me deixou no vácuo aqui. Galera, lembrando que a gente tá ao vivo aqui na Twitch, no canal Demolidor, e a gente tá transmitindo pelo Face na FG House também, tá? facebook.com/FGHouseBR. Tank Garage Bunker. Tem gente chamando no VAR aqui. Round 1, fight. Começou. Opa, deixa eu abrir a tela aqui. O Raper joga. Já mandou o overhead ali. Shadow chegou aí nas sombras aí no grupo. Salve Shadow, tá no contato. Usando do low, zone. Overhead, jogou no canto. Crash and blow. Jogando melhor com o ativo anti-venom, hein? Fatal blow ativo. Eita! Usou o jump. Tentou o D2 ali bem defendido. Overhead e ficou. Mandou o Fatal Blow, não deu certo. Grab. E ponto pro Venom. Você vai sofrer. Round two. Bora lá, galera. Bannerzinho. Mandou. Entrou. Opa! Já tá rolando meteu a luta pra aqui. Peito, vem pra cima. Tentou ir até Sting, tá empurrando ali pro corner o adversário. Conseguiu punir muito bem, boa conversão, trocou de lado, vai mantendo a pressão, muito bom pra cima do adversário, tentou o pulo agora é punível mesmo assim, algumas vezes tá entrando, meteu bem aquele lowzinho ali pra cima do adversário, D2, a luta tá complicada, são dois jogadores que pelo jeito não estão... Nossa! Tão... Nossa, o Fatal Blow entrou na boca! O Fatal Blow entrou e ele nem pensou na luta. São dois jogadores que a gente dá pra perceber você que não tem muita habilidade com, né? Boneca. Não tem conhecimento. E tá farofando. Esse é o interessante da caixa de surpresa. Sim. O pessoal farofa mesmo, porque não tem conhecimento dos personagens. Mandou o Zone. Se sai como, sai como. E na sorte. Deu longinho pra cima, boa conversão. Vai tentando jogar o adversário pro corner. E tá abusando do overhead, hein?
abusando. A gente tá aqui, overhead nesse jogo entra. Zone mandou o... Nossa, que pressão boa! Nossa! Jogou pro corner. Interação! E a match point pro Reaper. Se o Reaper ganhar essa, é só chipar. Chipou e levou. Bateu! Nossa! Bateu e garantiu. Tá na maldade. Garantiu. Nossa, o Reaper. Tem que passar. Vitória pro Reaper. O Reaper passou, já tinha ganhado a primeira e passou o treino ativando agora na segunda. Então, vencendo por 2-0 e avançando para as semifinais, Reaper. É, puxa, ali no final ele acertou um combinho ali que... Mas é doido. Então, pergunta, vamos lá. Sorte ou treinamento? Loucura. Foi loucura, malandro. Rapaz. Então, vamos botar aqui, Reaper 2. Vamos preencher as brackets aqui ao vivo na hora. O Shadow entrou no grupo, mas o áudio dele não tá saindo, tá? Ele perguntou ali no chat, não tá saindo o teu áudio, Shadow. Não sei se tu me ouve, mas a gente não te ouve. Oi? Então vamos pra próxima luta. Vamos sair aqui da sala, vamos ver quem é que já tá ali disponível. Isso aqui vai ser rapidão, hein? Tá no Descubra, diz o Buzz. Descubraço total. Total. Ai, cara, deixa eu abrir minha janela aqui, que a minha janela da Twitch tá bugada, não consigo nem ver quem é que tá comentando aí, tá aparecendo tudo doido. Ah, vamos ver quem é que tá aqui. O Cauã ainda não apareceu. O Sérgio tá aqui, mas o Adriano... Ah, o Adriano tá chamando no grupo. O Adriano, se tu tiver aí na live, tu tens que entrar na sala FGH, cara. É a sala FGH, a gente tá tudo aqui, a gente chama você pra RDP. Demônio, fala comigo, seu demônio. Tá, ô Cauã, tu tem que entrar aqui na sala FGH. Entra... Oi. Entra na sala Vamos FGH. Lá. E concentra no que tu tá fazendo, meu filho. Pera aí, é pra eu sair daqui? Perdão. É? Tô nem enrolado, tá... Tu nem tá mais na sala, onde é que tu tá, meu filho? Tu saísse até da sala eu aqui. Eu tô... Não, fiquei no RDP ali. Não, mas tu não tá mais na sala FGH, tu saísse da sala. Eu acho que eu fui quicado pra fora aquela hora que você mandou o convite. Não, ô Shadow, foi, não. Foi, realmente. É, ô Shadow, vai não tem que... Não precisa incluir o áudio aqui pro meu aqui, tá? Não precisa marcar a caixinha, não. Aparece caixinha. É só tu falar que o som sai aqui pra nós, mas o teu som não tá saindo, não. Deixa eu ver se tu tá mutado aqui. É, deve ser o... Não, porque eu não tô ouvindo ele. Deve ser o fone dele. É o teu fone que não tá pegando aí, cara. Não tem sinal de áudio aqui do teu, não. Tá, vamos ver aqui. Esperar o Cauã. O Cauã tá chegando aí. O ZPJ mandou mensagem que ele tá vindo, acho que do trabalho. Daqui a pouco ele já chega aí pra jogar. E aí, sabe, vocês estão me ouvindo agora? Aê, Cauã, é FGH. Pera aí que eu vou botar a sala aqui na tela pra vocês. Aqui, ó, sala FGH. Pode falar, Shadow. Fala que nós estamos te ouvindo. Ah, agora sim, então, pô. E aí, galera, boa noite aí pra vocês aí, ó. Hoje eu quero ver sangue. Quer ver sangue? Deixa eu aumentar o teu volume aqui. Show, já deu um ganho aqui. Então vamos aqui, ó. É pra fazer o quê? É pra entrar na sala ou ficar na Twitch mesmo? Entra, se quiser entrar aqui na sala FGH. Eu vou chamar aqui o Militão. O Demolidor saiu daqui. Não aguenta comigo. O Demolidor saiu daqui. Demolidor, tu consegue chegar na sala de volta, Demolidor? É, não. Eu vou precisar que... Vai precisar que você manda o convite. Aí tu me quebra, meu filho. Aí tu me quebra, meu filho. Tá. Shadow, tá chegando aí, Shadow? Tô chegando aí. Tá, eu chamo o Shadow também aqui. Não, mas eu vou ficar FK porque meu nível de gameplay é muito alto pros caras aí. Tá, então vamos lá. Vou chamar todo mundo pra sala aqui primeiro. Aí vocês só dão uma aguentada aí pro Demolidor entrar. Eu tenho que chamar o Demolidor também, tá, galera? O Demolidor tá com a cabeça onde hoje, Demolidor? Nem te falo. Acorda, meu filho. Acorda, meu filho. Ah, tá. É aqui no grupo, né? Grupo. Demolidor. Não. Acho que não dá pra convidar pra jogar aqui, né? Não, tem que convidar normal.
Ai, meu Deus, o Demodô me quebra. Ele fica offline, aí o nome dele vai lá pro final, ele pega e me sai da sala. Manda, ó, é só mandar no grupo, manda o convite no grupo, não precisa me procurar. Tá, já mandei convite pra ti. Ô, Cauã, coloca aí, coloca em AFK. Ô, Adriano, tu tá aí, tu tá no Xbox One ou tu é de outro console? E se não for o Xbox One, tu não vai conseguir entrar. Tá, eu já vou fazer o sorteio aqui. Deixa eu fazer já o sorteio de que, qual vai ser as regras que eles vão usar. Vamos lá. O Alexandre Demolidor está nas sombras. É, o Demolidor está me deixando no vácuo aqui, esse miserável. Hoje eu tô fazendo o papel do Shadow. Hoje tá dia. Eu falei que ia ser dia de Demolidor nas sombras. Tá, vamos aqui. Número 12, vamos ver qual que é a regra. Tá entrando, Demolidor? Deu erro pra mim. Então tu vai ficar fora, porque aí não vai conseguir entrar. Se deu erro. Deixa eu mandar mais uma vez. Ai, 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 ai. Ah, Adriano, o teu é Series S, cara. Pô, aí dá problema. Series S dá problema. Como é que nós vamos fazer com o Series S, Demolidor? Ah, nem que passou uma regra para as duas partidas deles, eles jogam e a gente passa o replay. Ah, eu faço só o replay daí, né? Isso, a gente passa só uma regra para eles, eles jogam as duas, três partidas nessa regra só. Quer fazer o deles no aleatório? Os dois fazem no aleatório escondido? Não, Adriano, não adianta mandar convite, é porque a gente tá no Xbox One. Aí, bota em FK, Demolidor, daí dá para jogar. Tá, regra 12. Só mulherada. Nós decidimos a personagem. Com quem que nós vamos botar o Cauã e o Wagner Militão pra jogar, Demolidor? Mulheres. Cauã e... O Cauã e o Wagner Militão. Beleza, então eu vou escolher pro Cauã Frost. Cauã Frost? Isso. E o Wagner Militão eu vou botar ele jogar de Sônia. Pode ser? De boa, toca a ficha. Cauã, pode tirar do AFK. Então vamos lá. Cauã de Frost e o Wagner Militão de Sônia. Isso vai dar um zoner do caramba. Caraca. Sônia Blade. Então vem a Sônia. Cauã tem que pegar a Frost. Sônia contra a Frost? Isto. Mas quem disse que a Sônia é a zoneia? Não! O pior de tudo é que zoneia. Zoneia não. É só mulher, Cauã. Tu tem que jogar com a Sônia, com a Frost. O Demolidor escolheu pra tu jogar com a Frost. Bora lá. Frost. Colosseum Beast Pen. No esquema, Demolidor? De boa, vamos lá. Então vamos lá. Demolidor da narração e Shadow Ghost nos comentários. Estamos aí, estamos aí. Vai começar. Começou. Já fez o zone. Eita! Mandou bem ali, veio pra cima, tentou importar, tentou converter. Boa punição, veio pra cima. Tentando encurralar o adversário. Aí, que conversão aí do menino. Vai jogar pra lá, meu Deus. Vai continuar punindo.
E lembra que esse é mais um evento no Oferecimento Games, que é a melhor empresa de retail games do Brasil. Acesse GamesCare.br, Facebook, Instagram e Twitter, www.gamescare.com.br. Eu não sei não, mas o Militão sabe jogar de Sony, hein? Tá mostrando a habilidade do menino. Tá, joga tá. Warner, vai vir pra cima. Ele tá mostrando que a zona não zoneia. Vai pra dentro. Aqui é porrada. Vem na pressão. Faz bloco. Tentando reagir. O Cauã tá no descubra total. Nossa, tá que conversão. Ele tá apertando tudo aí, tentando fazer alguma coisa. Ih, levou o Crash Blow. Poxa, quem foi que condenou ele a jogar com a Frost? Eu. Deu Mercy, ainda deu Mercy. Fui eu, pior que fui eu. Caramba. Ah não, a Frost é, foi o... Eita! Não, a Frost foi o Demolidor. Foi o Demolidor. Por 1-0, Militão. É, nada a falar, nada a falar. Foi o Demolidor, foi o Demolidor, não fui eu não. Então vamos foi, lá. Né? Cuidado que os caras são vingativos. Vamos pro próximo sorteio. Número 9. Número 9, vamos ver o que é o número 9. Desafio Shaolin Monks. Liu Kang e Kung Lao. Aí vocês podem escolher com quem vocês querem jogar. Eu já vou falar, me sacanear. Galera, e sigam aí os nossos apoiadores. Lá no Instagram, Marcos Fischer Oficial, nosso design. E sigam aí o produtor musical WZYRV, use também no Instagram. Também pode seguir os dois no Twitter, Marcos Fischer e use WZYRV. E também use teu Blind Combat, que é o canal dele no YouTube. Pessoal, sigam lá. Ó, o Cauã disse que ele tá com a live muito atrasada lá pra ele, tá demorando pra chegar as informações. Vamos fazer assim, o Shadow, olha, a gente gosta de soltar no chat quando sair eu a regra. Eu já botei, Liu Kang ou Kung Lao? Pode escolher, Liu Kang ou Kung Lao. Vai acabar o tempo. Ah, pegou. Shirai Ryu, Fire Guard. 1-0 pro Militão no momento, hein? Eu quero ser. O Vale é muito bom, o Eduardo já colocou lá. Aí eu me falo de socorro. Mas essa é a caixinha de surpresa, cara. A caixinha de surpresa é assim. Isso vai ter muito bicicletinha do peru aí agora. Começou! Vem pra cima. Boa conversão, mandou fogo. Encurtou. Nossa. E levou a chinela. Tá com o cantor. Mandou a bicicletinha. Mandou a bicicleta, vem pra cima. Mandou a bola de fogo. Deu uma voadora. Vem pra cima, deitou o pé e foi punido. Não faz isso, filho. Mandou a bola de fogo de novo. Ó, Shadow. É a bola de fogo, oi? Shadow? É bola de fogo. Mandou a bola de fogo de novo. Sou eu, bola de fogo. É verdade. Funil. Aí, homenagem aí, ó. É o Militão, hein? É, o Militão tá no zoneio mesmo. É tipo point, hein, Shadow? Não, o era... de Shang, né? Girou bem um chaco. Ó, Shadow, já giraste bem o seu um chaco? O Fox Sports, salve Fox! Não, mas essa aí você tá perguntando o meu, né, velho? Ô Fox, é um evento, é o caixinha de surpresa do Xbox que a gente tá fazendo. Crash Blow do Cauã! A voadora passou do nada. Mandou a bola de fogo, veio pra cima, tentou entrar na Steam, foi bem. Que pressão intensa do Militão, não tá deixando o Cauã reagir. Grab. Ataque Fatal Blow ativo. Mandou a bola de fogo. O cara não tá de matar! Foi pra cima. Ih, tentou o parry tá ali tentando, quase. O parry não tá funcionando. Roll. Funil. Bom pro filme! Fatal Blow! Confirme! E Fatal Blow! Fatal Blow muito, muito bem aplicado. Vai matar? Matou! Precisa dar um tempo?
Tá respirando por aparelho com a mãe. Por que eu sou o escolhido, Raiden? Ah, porque eu te escolhi, Liu Kang. Aquela troca de zone. Nossa! Crushing Blow no peito. Nossa! Crushing Blow! Crushing Blow! Que punição! Fez bem o grab. Desequilibrado. Eita! Passou no vácuo. Deu espirro aqui que... Eita porra! Vai punir. Tenta entrar bem. Sim, girou bem, o Thiago, foi bem defendido. Ah, olha o Kang girou o Thiago, viu? Ixi! Mandou o fogo. Chegou. Puniu, Shippo, bateu e garantiu. Bateu e garantiu, bateu e garantiu. Alexandre, me ajuda aí. Quando ele morreu, você já girou o Thiago do Liu Kang? Não, Militão. Militão passou pra próxima fase. Então 2-0, avançou pra semifinais. Wagner Militão. Me ajuda, desse demônio. Deu uma dança de ajuda. Não, o Militão joga. Mirror's Match é droga pra mim, né? O Cauã me diz que já acabou. Acabou, Cauã. 2-0 pro Militão. Me diz que acabou, diz o Cauã. Cara, eu tô afinado aqui. Militão já passou pra próxima fase. O Sérgio e o Adriano já estão fazendo lá. Agora nós temos o Kenway e o ZPJ. Já deixa eu fazer o sorteio aqui. A Cauã e Militão podem sair da sala. Eu vou ficar aqui na sala, eu nem vou fechar a sala. Eu chamo eles aqui de volta aqui. Vamos ver se o Kenway e o ZPJ vocês já estão por aí. Deixa eu fazer o sorteio aqui primeiro agora. Aqui. Pra ver qual que vai ser a próxima regra que nós vamos usar. Regra número 10. Vamos ver o que opa, é a regra número 10. A regra número 10. Duelo Free Fire. Robocop, Aaron Black e Cassie Cage. Prioridade é usar sempre os projéteis. É tirinho. É tirinho pra tudo quanto é lado. Robocop, Aaron Black e Cassie Cage. E pessoal, siga os nossos apoiadores. Marcos Fischer Oficial no Instagram. Então, você pode encontrar ele através do WhatsApp. 33 991 15 19 19. 33 991 15 19 19. O WhatsApp de contato do nosso editor aí, do nosso design, do nosso editor de vídeo. Nós temos também aí o Uzi, galera. Sigam WZYRV no Instagram e lá no Twitter, e também Blind Combat no Twitter, no Instagram e no YouTube. Deixa eu só achar o que. E bebo água, hein? E bebo água, muita água. O Abdu é foda. O Abdu me zoou domingo à noite pra caramba. Fabinho Brau, salve Fabinho Brau, beleza? Salve a galera nova que tá chegando aí, um salve pra todo mundo que tá nos acompanhando nessa live. Obrigado aí, eu quero agradecer ao Vans aí, galera. Meu, eu tava bugando, meu, só que não deu pra agradecer ao Vans pelas inscrições. Muito obrigado, Thiago Vans, pelas inscrições. Tiagão, que lembrando que é um menino que tá tentando fortalecer o cenário amador aí, o cenário dos jogadores que não são profissionais e que precisam receber uma chance. Meus parabéns, Thiago. Continua assim, porque o nosso tempo é assim, nós estamos lidando com a galera que é desconhecida, tentando fortalecer eles. É pra vocês que a gente faz, pessoal. Muito obrigado aí, Thiagão. Obrigadão pra galera que tá nos acompanhando. Nós fazemos isso aqui pra vocês. Ó, o Kenui já tá na sala, só esperar o ZPJ chegar aí. Cara, eu cheguei a ficar emocionado agora. Ah, o jeito que ele falou, velho. Toca o coração. Toca o coração. É minha especialidade, eu sou assim. Fazer o quê? O cara é bom nas palavras. Já mexeu com o Thiago do Liu Kang hoje? Não, do Liu Kang quer ser dano. Então vamos lá, vamos seguir a briga aqui, seguir a pauleira. Eu vou mandar mais um convite pro ZPJ, pra ver se então, lembrando que ele o Kenway, ele tinha alguns problemas de NAT. Eu não sei se às vezes pode ser que ele não esteja casando com o adversário. Eu não sei se o Kenway conseguiu arrumar a internet dele. Ah, o Kenway já entrou aqui na sala, com a gente aqui bateu de boa.
Bom, nós estamos com a internet, com a Nath aberta, né? É, nesse torneio aí eu tenho chance, hein? Shadow, você é aberto? Não, minha Nath é totalmente restrita. Aqui não, parceiro, aqui não. Ah, o Kelê já botou que apareceu o ping. Ele acha que vai dar certo porque apareceu o ping na sala. Estava ali na sala. Beleza. Obrigadão a toda a galera que tá acompanhando aí ao vivo. As pessoal, bora compartilhar. Pessoal, se cada um trouxer mais uma pessoa, se a gente dobrar esses números, vai ficar lindo. Bora compartilhar. Vamos lá, mete o dedo no compartilhamento aí. Manda no Twitter, no Facebook, no Instagram, no WhatsApp, naqueles grupos chatos de WhatsApp que ninguém fala. Compartilha, chama a galera pra assistir isso daqui, galera. Isso aqui é Fight Game House, a casa dos jogos de luta. Vamos bombar essa noite, vamos subir esse clima. Eu quero ver o bicho pegando, eu quero ver sangue, eu quero a coisa pegando fogo essa noite. Tamo aqui, eu, Alexandre, Bola de Fogo, quer dizer, o Shadow. Tá, lembrando que é o 10 é o duelo Free Fire, hein? Robocop, Iron Black e Cassie Cage. Um desses três personagens tem que usar. Porra, Alexandre, eu não esperava isso ainda. Já chamou o Iron Black. Eu, do jeito que ele foi pra essa do Iron Black, ele foi com confiança. Acho que tem conhecimento do boneco, hein? Cassie Cage. É, a ZPJ foi de Cassie Cage. Porra, calma, deixa eu montar aqui que eu tô com o riso preso, caralho. O Kelê botou no chat minha net e tá abrida. É, tá abrida, é. Bem, é tá bem abrida, é. Caralho. Porra, Alan. Ô, Alan. Você tá reganhada, tá arregaçada. Mas abrida, pô. Então, velho, o Kenoe contra o... O ZPJ. ZPJ. É mais fácil. Então vê o Zé contra o Kenoe. Zé contra o Kenoe. Você flerta, Aaron? Calma, doçura. Tô tentando ser legal. Com você, não rola match. Round 1. Começou. Rola match. Quero ver tiro, galera. Olha os caras estudando boneco. Meu desespero. Da gameplay dos caras. Os caras tá ali mexendo, tentando descobrir o que faz o quê. E cortou, veio pra cima. Boa conversa ali do Zé. Boa conversa, veio pra cima. Tentou, mandou o ácido ali. Ele mandou o ácido, não sabe nem como. Não sabe, mandou o ácido. Vê o que faz pra poder combar com isso. O ácido é pra concluir o combo, tá? Só pra você saber. Bom agarrão. Vai jogar pro corner, vai continuar bonito. Olha! Bonito. Bom. Primeiro é um Black que não usa B2. Eita! Tem que cortar ali na skin. Bom agarrão. B2, mandou o zone ali. O engraçado é que é luta Free Fire, mas nenhum dos dois tá dando tiro, os caras têm porra de down, gente. O cara, Kenoe, eu não faço, velho. O Kenoe deu tiro no passarinho. Perdeu, Grab. Caramba, ele atirou pra cima, velho. Eu nem sabia que o Iron Black atirava pra cima. Grab. Caraca. Tornei é muito divertido. É uma caixa de surpresa, boa conversão. Tentou punir. Fez bem o garrão. Ó, oh, tirou a espingarda. Aê, agora vai ter tiro. Agora vai. Eita, dos dois lados. É tiro no peito. Os caras tentando descobrir o que fazer com o boneco. É uma coisa maravilhosa, gente. Ai, cara, eu tô afinado aqui. Fez bem o grab. Batom de dói. Rapaz. E levou o Fatal Gol. E o Fatal Gol. Foi só um chute na bola de fogo. Fatal Gol. Muito bem aplicado. Vai chipar. Bateu. Meu Deus. Ai, cara, eu vou morrer hoje. Eu vou morrer. Shadow, já acertaram suas bolas de fogo?
Já, velho, já, já. Cadê o flash, aquele miserável? Crash Blow! Ah, isso o flash foi na casa do compadre lá tomar uma cachaça. Vem pra cima, pressão. Nossa, PJ, tá se achando o jogo, hein? Boa conversão, fez bem o grab. Bom agarrão. Eita! Disparou! Ufa! O primeiro zone veio no patogão. Nossa, foi muito bem aplicado pelo Aaron Black. E agora? A bala acaba, tô só pra te avisar aqui no olha ele! Acabou! Acabou! Batei, garantiu, batei, garantiu. Os DPJ levando aí a primeira vitória. O que é bem tentando achar o zone da Iron Black precisa recarregar. Precisa ele apertar o B pra recarregar. Ele botou no chat e acabou a bala. Ó, já tivemos a luta mais inesperada da noite. Tá, vamos lá. Vamos sortear outra regra aqui pra próxima luta deles aqui. Ai, Jesus amado, cara, eu tô... Alexandre não tá aguentando. Não, hoje, cara, hoje eu matar o Alexandre. Não, hoje eu morro, velho. Hoje eu morro. Não, deu uma arma pra cada um, ninguém sabia usar, velho. Tá, vamos aqui. Deixa sorteando. Eu fazer o sorteio aqui, sorteando agora. Número 6, vamos lá ver a regra número 6. Somente DLC, Shang Tsung, Nightwolf, Fujin, Rei, Milena, Sindel e Shiva. Era tu que o Kenua esperava. Era tu que o Kenua esperava. Shang Tsung, Nightwolf, Fujin, Rei, Milena, Sindel e Shiva. Só não pode os convidados. Joker. Não, convidados não pode. É só os oficiais. Não, só os oficiais do jogo. Shiva. Eita! O ZPJ foi de Shiva. Shiva é brabo, hein? Rapaz. Shiva contra Shang Tsung? Ah, só que o Shang Tsung do Kenway é bom, tá? Já vou avisando aí que o Kenway joga de Shang Tsung. Ah, eu acho que essa molhou pro Rei, pro ZPJ, hein? Essa molhou pro ZPJ. Ah, complicou, hein? Bora compartilhar, galera. Bora compartilhar. Bora chamar o pessoal aí pra poder acompanhar essa live. Caixinha de surpresa que tá trazendo surpresas essa noite. Tá massa, tá massa. Aí perdendo porque tá tentando tirar o barba sem bala. Começou! É pra cima. Nossa! Vou aumentar o dano, D2. Nossa, boa punição. Mandou o corpo. Boa conversão. Nossa senhora! Jogou pra cima, pra baixo. Kenway agora tá à vontade, tá se sentindo em casa. Roubou a alma e veio pra cima. Decepcionante. Tá jogando à vontade agora o Kenway. Agora tá na dele. O menino tá felizão. Sim. Defendeu bem. Crash Blow! Boa punição, mandou o fogo. Meteu bem ali um grabzinho. Vai jogar pro corner, continuar punindo interação e agora vem pra essa pressão. Zone. Eita! Vem pra cima. Tá choça. E o Zé PJ acordou. O Zé PJ do... Ah, Zé PJ! Mandou. Eita! Grave! Bom grab! Olha! Match point! Match point, rapaz, Match point! Fight. Qual que é o nome do menino? O Zé PJ! O Zé PJ! Fez bem o grab! Nossa, roubou a alma! Kenway roubando a alma! Ixi, acho que o Kenway também sai pro objetivo, hein? E o Zé acordou, gente. Tá não, dando trabalho aí pro Kenway. Não, é o Kenway? O Kenway roubou a alma dele? Nossa, mandou. Bateu, me fez. Bateu.
Brutal! É, brutal! Brutalidade fazendo 1-1, agora o Kenway, eu me enganei ali, gente, eu achei que era o Zeus que tá reagindo, não, é porque... Deu um Flawless Victory! Flawless Victories! Meu Deus, gente, cara. Regga, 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 Alexandre, corre, regga. Vamos lá, vamos sortear mais uma. É, esse daí foi difícil, hein? E o que, que você achou dessa luta, bola de fogo? Regra 14. Ele jogou com o mecha das bolas, né, velho? Então era certo ele ganhar, né? Não, tá tudo liberado, mas vira vice-versa. Os lutadores invertem seus mains. Personagem, no beleza, caso, dois bonecos então, principais. O Z vai ter que jogar com o... Qual que é o Shansung? É, o problema é qual que é o main do ZPJ. A gente não sabe qual que é o main do ZPJ. Qual que é o seu main? Daí agora ele pega o main dele. Não, não é Kenway. Ele vai jogar com o teu main. E, o Z... e tu vai jogar com o main dele. Isso. Vocês invertem. Shadows já pegou o main dos outros? Não, não. Não, tô... Eu só sei jogar com os meus mesmo. O cara. ZPJ joga de Kung Lao. Eita, agora o ZPJ vai Shang Tsung. Jesus amado. Alexandre se divertiu, um miserável, porque deu com ele. Não, eu me digo, meu, a outra live que eu fiz com o Alex, cara, mas nós demos muita risada, cara. Aquela live que eu fiz com o Alex, nós demos muita risada aquela vez. Eu lembro, eu também tava. Então tava junto? Então, né? Nós rimos a live. Domingo, eu acho. Sim, a gente riu a live inteira. Ô, Guilherme, salve Gui Rosendo, beleza? Salve, Gui, seja muito bem-vindo, obrigado pela presença. Vai começar a luta entre eles. Desta vez vingarei o grande Shadow, nem trocado não dói? Eita! Que conversa estranha, hein? Você é um cara esquisito, velho. Pois é, é, papo estranho no demodor aí. Começou! Olha o cara aí. Jogou pra cima, pra baixo e pra cima. Boa punição, D2. Grab. O bom é que grab todo mundo sabe dar, né? Dependendo do boneco. É, zone. Jogou pra baixo. Desespero dos caras tentando jogar com o boneco que não conhece. Uma dica aí pro PJ, se não. Ele roubar a alma do Kenoe, ele vai ter que mudar com o é, tem isso, né? Só que tem que ver se a variação dele tem o roubo de alma, né? Vai ver, não tem, né? Yes, nossa, ele ia dar o armor! Não, pois conseguiu. É! Boa conversão pra cima. Pô, perdeu a punição, meu Deus, cara, que é isso? Olha esse pulo, velho! Grab it! Fez zone. Fez bem o zone. Teleportou, puniu! Match point Kenway. Match point Kenway. Round 2, fight. Jogou pra baixo. Tomou, deu um spin ali no meu e tomou o grab. Fez zone. O militão tá afinado lá, meu Deus, gente. Os caras até tá curtindo a diversão. Não, de novo. Spin no meu pro outro agarrão. É a especialidade de Shinsugi. Agarrão. Esse é o Shinsugi do grab, gente. Pelo menos é o único botão que funciona pra todos os bonecos. Fez os outros. Olha! Mandou um ataque aí. Aí. D2, tá no fim da vida. Meu Deus, ele não sabe punir o boneco dele, velho! Que isso? Fez bem o grab. Flash point duplo. Ganhou do grab. Ganhou do grab. Final round, fight. Gente! Esse é o torneio mais louco que eu fiz nos últimos tempos. Fez bem o slide. Tá aproveitando. Achou o golpe. Grab. Grab, agora slide, slide grab. E grab. Grab, slide, bola de fogo.
Puta merda. Tomou o bebê. Bateu, velho. Eu tô aguentando. Tomou um grab agora, fiquei medo da minha cara, esse grab. Ai, cara. Mas, ó, o militar botou, ó, grab, slide, bola de fogo, D2. É o grab. Rapaz, D2. É grab. Parece que os caras começaram a jogar hoje. Nossa, foi fatal, foi fatal. Nossa. Na hora que um ativou, você ativou e então... tá o gol do Shansung primeiro! Foi a sequência mais bonita da partida, foi aí. Ai, te bater, então... garantiu, bater, garantiu, faz do 2-1, 2-1. E avança pra semifinais, ZPJ. É o Shansung. O Kenway levou o Fatal Blow do boneco meio dele. Caraca! É que os caras, eles jogam com o boneco e não acham a punição do próprio boneco, gente. Cara, é muito massa isso aqui, cara. Isso aqui é muito massa, velho. Mal. Shadow, sai das sombras. Comenta aí. Vamos lá, quero... Eu fale o quê? Eu vou falar. Faz um resumo da luta aí, galera. É o torneio da bola de fogo, velho. Bola de fogo. Tá, então agora nós vamos ter que transmitir... Opa, meu controle desconectou aqui. Eu vou ter que transmitir a... participar, hein? Não, esse aqui é muito massa, cara. Esse caixinho de surpresa é muito massa. Eu vou ver como é que tá a luta do Sérgio. Deixa eu ver aqui no grupo aqui do Zap. Tem comida pra... Não tem nada, tá. Vamos ver aqui se o Sérgio... Ah, eu vou procurar... Deixa eu procurar o card do Sérgio aqui. Beleza, agora é a hora de descobrir o que, que aconteceu na luta. Ah, a luta. O Alexandre caiu aqui. Não, eu fui. Não. Eu vou passar o replay. E lembra, pessoal, esse é mais um evento no oferecimento Gamescare, melhor marca de retro games do Brasil. Acessem Gamescare.br, Facebook, Instagram e Twitter. www.gamescare.com.br. Também sigam os nossos apoiadores, WZYRV, use lá no Instagram, no Twitter, Blind Combat no Twitter, no Instagram e no YouTube. Também acessem lá as redes sociais do nosso design master aí, o Flash Fisher, então marcosfisher.oficial. E também através do WhatsApp, 33991151919, 33991151919. E aí, bola de fogo, como tá a noite? É, cara, é o torneio dos pesadelos, né, isso daí, né? Tá, o Sérgio mandou aqui, eu acho que a primeira ele mandou que não valeu. Então são as três últimas aqui, assistir replay. Bora lá! Vai começar, então. Vou narrar então, aqui essas duas aqui. Galera, o Alexandre vai narrar e a gente só vai que ficar nos comentários. Vou ficar nas sombras com o Shadow. Aí sobra com o Shadow aqui, é. É, fica na sombra aqui, velho. Começou, Johnny Cage... O Adriano de Johnny Cage e o Sérgio de Shao Kahn. Zonerzinho. Lembrando que os dois a luta foi no aleatório, hein? Nossa, o Sérgio já mandou um combinho ali saboroso de Shao Kahn. Eita, já chamou o mago ali para os crushing blow. Perfect block do Adriano. Levantou no D2, grab. Thunderzinho mandando flecha. Chamou o mago de novo. Fatal Blow ativo. Defendeu bem. Uifou. E ponto pro Adriano. Eita, rapaz. É, Johnny Cage aí. Foi bom. Tentou o grab, ele saiu bem. Usando bastante o low. Jogou pra cima. Armor breaking. Tá no D2. Usou o escape ali, acho que sem querer o Sérgio. Levou o pezão no peito do Johnny Cage, Zoner. Dropou o combo. Grab.
Tá bom, mago de novo, Crash Blow. Agora vai doer. 389 de dano. Rapaz, que combo. Zonezinho. Mandou a flecha no peito do Johnny Cage. Você é um lixo. Final round, fight. 1-1, Zone. Levou a lança, empurrou Johnny Cage pro canto. Defendeu bem. Tentou dar o traz 3 ali de novo, não deu certo. Pegou a lança, jogou pra cima. Agora vem um combinho. Marretada na cabeça, 335 na conta. Jogou o óculos Shadow na levou cara. A lança do Shao Kahn. Johnny Cage abusado, jogou o óculos na cara do Shao Kahn, hein? Zoner. Zoner. Pra Alexandre, cara. Eu não tenho nada a ver com isso. Tô narrando aqui, seus. Eita, defendeu o Fatal Blow, grab, saiu do grab. Nossa senhora, que desespero, vai apertar o botão D2. Aceitou a lança. Usou o escape. Caraca, no low, D2 de novo. Nossa, pegou. Pegou o golpe de Shao Kahn e 1-0 pro Sérgio, hein. 1-0. O Sérgio botou lá, luta feia, não ligo não. Até dois cantou, militão. Vamos lá, acontece, vamos... Acontece. Vamos lá, vamos responder. Não é pra ser bonito, é pra ser não, divertido. Esse torneio é pra ser divertido, é, mano. Divertido tá, divertido tá. Porque bonito não tá, não. Esse torneio é que nem eu. É feio, mas é divertido. Agora vai vir... Deixa eu ver aqui. Kung Lao... Vale, então, é fatal caixinha de D2. Kung Lao contra Noob Saibot. Eu nossa. Queria ver se saísse uma regra que o cara não podia dar D2. Gente, ele não tinha como. O jogo não todo tinha como. É de ferro. D2, meu Deus do céu, D2 Noob tá cantando. O D2 Noob e pé de ferro do Kung Lao. Aceitou a sombra. Usou o TP. Crash Blow. D2 no D2. Usou o Escape. Ele só consegue o primeiro golpe do combo. Traz dois. Tentou o grab. Crash Blow do D2 de novo. Mandou o Fatal Blow ali na noia. Nossa senhora, que desespero pra apertar botão. Pé de ferro, X. Mandou o chapéu e ponto pro Sérgio. Eu te quebrei disso com o Lau. O Sérgio é o Sérgio do Beers? É, isso. Ah. Ele mesmo. Fazia tempo que não viu o Sérgio aqui nos nossos camps. Nossa, acertou o TP no neutro. TP no neutro, o Sérgio aceitou, hein. Mandou a giroleta, aceitou o TP de novo. 34 ali não deu certo. D2, D2 tá cantando. D2 canta. Noob Saibot aí do D2. D2 canta. D2. Ih, mas tem. Eita, ó. Baixo o D2. Pé de ferro. Pé de ferro X, Crash e Blow. Correndo atrás do prejuízo agora o Sérgio. Nossa senhora! D2 pode fechar o round. Ponto pro Adriano. Final round, fight. Oh, Jeff em cima, fala ceguinho aí, Demoder, contigo. Ah, Jeff, aí, mano, quanto tempo, e aí? Faz tempo que a gente não se vê, irmão. Você é muito bem-vindo, dá um pra presente. Mandou a sombra ali no neutro. Crash Blow, agora pode fazer um copinho, Sérgio, hein? Dropou. Perfect Block do D2. Usou o Airscape. D2 cantou de novo. Fatal Blow ativo pros dois. Nossa, ele pegou no... Olha, ele deu teleporte no Fatal Blow.
Eita. Opa, barbaridade. Ponto do Adriano, 1-1. O que tá rolando? A campzinha aí, nós estamos fazendo caixinha de surpresa. Esses aqui, como foi lutem off, eles estão fazendo no aleatório. Você tem que usar personagem aleatório. Os outros a gente sorteia na hora a regra do que eles vão usar. Comentem aí, meninos, enquanto eu abro o próximo replay aqui. A luta foi... É como a gente tá falando, as lutas estão sendo feias, tá sendo baseado no D2, tá sendo divertido. Agora, o D2 do Noob é muito superior ao do Kung Lao, né? O alcance é muito maior. Sim. Então, acaba que dá uma vantagem. E os dois estão tentando tirar o que podem dos bonecos. É complicado. Você pegar um boneco que você não entende ele, não joga com ele, e tentar arrancar alguma coisa do nada, realmente é complicado. Mas é isso, é pra ser divertido mesmo, pessoal mesmo. Ó, o Sérgio tá de Jax e o Adriano de Baraka. Ah, vai, Baraka. Desculpa, Sérgio, mas tá com deu uma porrada no chão, a Eric levantou o recap ali. Coração. Eita, que D2 tá cantando. Eita, levou o pedal na Robinha. Levou o quê? Pedala logo. É, ganhou o carinho na nuca. Ataque Fatal Blow você ativo. Já molou, ó. Você já molou o facão. Nossa, Crash Blow. Nunca. Match nem point pro Serjão, hein? Match point pro Serjão. Olha o papo dos caras. D2 do Adriano. Match 4, low, D2. Grab. Nossa, chamou a bandeira na frente do Jax, corajoso! Não, ali foi um engano, ele fez o golpe sem querer. Não foi coragem, não foi erro, meu. Eita, que é D2 do D2 no vácuo! Crash Blow! Ai, o Chop Chop aí ia fazer tão bem. D2? Levantou no recap e fechou, match point duplo, hein? Match point duplo. Um match point, pode sair pra qualquer um dos dois. Nossa, mandou os espinhos ali, não consegue, o Jackson consegue chegar perto. Pegou, jogou pra longe. Crash and blow. O Sérgio tá se achando no jogo, hein? O deck do Sérgio já se achou. Defendeu o E-Cap, D2. D2 de novo. O E-Cap D2. Carinho na nuca pra ter uma torcicola, Fatal Blow! Esse Baraka deve estar com a dor na nuca, velho. Porrada na nuca. Só uma porrada na nuca. E agora? Jackson Fatal Blow aqui, levou. Já era. Já era. Passando por 2-1, Sérgio pra próxima fase. Sérgio, avançando. Mas esse Fatal Blow do Jax é bonito, né, velho? Sim. Olha, vai tocar um sax, ó. Rolou um friendship aí pra galera. Tá abusado, menino. É. É abusado, hein? O Jax sexualizando. Vamos lá, vamos preencher a bracket aqui. 2-1 pro Sérgio. E já vamos fazer agora, então, o Sérgio contra o Wagner Militão. Então vamos lá, primeira semifinal. Vamos preencher aqui. Ah, eu não tô mais na sala assistindo não, hein? Não, eu vou ter que montar outra. Ah, entendi. Então eu vou montar outra aí já. O engraçado é que a gente fica pensando o seguinte. O que passa pela cabeça deles. O Sérgio tá, meu Deus, eu queria muito o Beerus. O Militão tá, meu Deus, eu queria muito o Mikitano, o meu Shansung. Pior que é bem isso mesmo. Tá, vocês estão aí na sala aí da FGH? É, eu tô o Militão aqui. Tá aí o Militão. Tipo. Tá, então eu já vou chamar vocês dois aqui. E muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando aí ao vivo pela Twitch. Aí vou deixar uma boa noite pra todos vocês. Vou deixar a vaguinha aqui então pro Sérgio e... Opa, apareceu mais alguém na sala. Para o Demolidor. Exatamente. Vou botar em FK aqui. Já bota em FK aí, Shadow. Uhum. Não sei se você queira apanhar do Militão. Aí é contigo. Ué, dava pra jogar isso aí, cara. É minha chance de sair das sombras. Será? Hoje eu tô com a noite de Shadow. Vou chamar todo mundo aqui. Tem outro adversário pra mim, não?
Não, já estamos nas semifinais já. Mas nem convidei pra todo mundo. Alexandre? Ixi. Não, não, ele já me bateu, ele já me mandou pras sombras também, cara. Mandou pras sombras, diz ele. Ué, não deixa sair das sombras, velho. Não, volta pra lá. Tá, enquanto eles vão entrando, eu já vou fazer o sorteio da próxima regra aqui pra nós já começar. Opa, boa. E muito obrigado, pessoal, que tá acompanhando. Uma boa noite pra vocês, pessoal. Terça-feira. Pode ficar já demandando. Regra número 7. Regra número 7, desafio de Hollywood. Opa! Aí sim. É aquele que foi antes. Ah, não, não, esse é outro. É obrigado a dar Mercy. Desafio de Hollywood é obrigado a dar Mercy. E os personagens são Rambo, Terminator, Joker, Spawn e Robocop. Eita! Rapaz! Só que é obrigatório dar Mercy. Rambo, Terminator, Joker, Spawn e Robocop. Será que vão ver um Spawn contra Spawn? Se eu não me engano, acho que eu já vi o Militão jogando de Spawn. Se eu não me engano. Não tenho recordação. Vou mandar mais um convite aqui pro Sérgio. Sérgio tá aqui. E aí, Satoshi, beleza? Boa noite, Satoshi. E aí, Satoshi, brigadão aí, irmão. Tô esperando o Sérgio chegar. O Wagner, jogo com esses todos da realidade. Putz, aí molhou. Aí molhou. Aí é complicado, né? Boa sorte então, Sérgio. Boa sorte pro Sérgio, é isso aí mesmo. Deixar aí os nossos apoiadores e patrocinador, Games Carry, Flash Fisher, Uzi e tem a parceria também da Able Games aí para os nossos campeonatos PCD. E vai chegar mais um companheiro aí, pessoal, mais um parceiro especial que vai nos patrocinar. Shadow. O Shake de Niterói. Ele vai patrocinar sombras. O patrocínio vai ser nas sombras. Mano. Vai ser nas sombras. É, o Shake de Niterói, o Shadow. Eu já posso pagar os torneios em dólar, pessoal, pra vocês. Serve em cruzeiro? Ah, o Sérgio botou aqui, aceitei já o convite. Qualquer coisa, tenta entrar pelo card aí, se acaso não der. Alexandre, você já reparou que ele só apronta comigo, né? Ah, mas o Demolidor é assim, cara. Deu erro, diz ele. Vou mandar mais um convite aí pra ti, Sérgio. Ele faz bullying comigo direto, velho. Fazer o quê? Tô esperando pra ver quem vai ter a noite de Shadow hoje. Hoje fica difícil, cara. Pode ficar difícil. Vou deixar hoje a noite Shadow tá pra todo mundo. Tá pra todo mundo. De espera aqui pro pessoal ficar vendo uns combinhos enquanto a gente prepara a próxima luta aqui. É os vídeos que o Alexandre assiste tentando aprender a jogar. Não, eu assisto vendo o Cotal apanhar, diferente. Ah. Pra ver que não sou só eu. Essa é a final já, né? Não, não semifinal. Primeira semifinal. Semifinal já? Isso. Primeira semifinal. Aí, será que vocês vão ter que inverter? É, qualquer coisa o Militão sai, aí a gente chama o Sérgio e depois chama o Militão de volta. Pode ser, Militão, sai da sala, daí eu chamo o Sérgio e te chamo de volta. Pra ver se dá liga. Senão os dois vão ter que ir em off e a gente passar. Aquele não expulsa ninguém da sala, velho, porque senão ele tá perdido. Não, no street, eu tava fazendo a festa, ia lá expulsar. Tá. E ela, sai, quem manda aqui sou eu. Tá, ô Sérgio, te chamei de novo agora.
estamos aqui, pessoal, nessa noite agitada, noite quente. Um torneio divertido para vocês, para poder dar aquela descontraída aí no meio da temporada. Obrigado a todo mundo que está acompanhando. Tô aqui eu, Alexandre, Bola de Fogo, que executando. O calor tá te matar! Porra, faz isso não, velho. Quantos que eu matei o Shadow? Eu tava bebendo água, não, pelo amor de Deus. Porra, cheguei a engarrear aqui, mano. É, o Sérgio, acho que não tá... Não tá conseguindo conectar conosco? Não, o Sérgio não conseguiu entrar. Beleza, agora vamos chamar o Wagner Militão. Vamos chamar o Militão pra cá. Obrigadão, pessoal. Pessoal, lembrando que esse é mais um evento no oferecimento Gamescare, melhor maior empresa de Retail Games do Brasil. Acesse Gamescare BR, Facebook, Instagram e Twitter. www.gamescare.com.br. E galera, eita! Semana que vem. Pera aí, que chegou a raid! Chegou a raid do Max Arruda aí! Salve, Max Arruda! Muito obrigado pela raid aí pra nós! Aí, brigadão, meu amigo! Pessoal que tá precisando daquele descarrego, a roda chegou. Meu Deus, cara, olha a piada que ele faz com o cara, velho. Muito o silêncio obrigado, aí, ó. Obrigado pela salve mãe. Silêncio, GD silêncio. Caralho, mano. Como que o silêncio mandou um salve? Putz, cara, não, olha, Jesus. Caralho, não pode estar bebendo água com o demolidor no grupo. Véio. Não, cara, aqui com o demolidor não dá pra tu bobear, cara. Bom, o VH obrigado, Alves tô, aí, tô galera que chegando aí, show de bola, muito obrigado, todos muito bem-vindos. Essa é a Fight Game House, lembrando que aqui é o canal Demolidor Brasil, um braço da Fight Game House. Nós somos o canal oficial, nós fazemos torneios todas as semanas, seja aqui ou seja lá. E logo logo também no canal do Bola de Fogo, quer dizer, do Shadow. Mas logo logo a gente vai estar fazendo as lives lá também no canal do Shadow. Então fazendo vários torneios pra vocês. Obrigadão, pessoal, tá chegando aí. Tá, o Wagner então disse que deu erro de novo. Ô Shadow, tenta sair da sala aí pra me chamar, pra ver se vai dar certo com... Normalmente é sai da sala, flash, agora é sai da agora flash, vai ser o Shadow. O Catuaba, é aqui que sou banido do campo por ser melhor Kama Sutra. Deve ser... Cara, eu prendi a respiração aqui, velho. Porra, Catuaba! Que também vai dar dessa, na minha idade do, na minha idade, na idade do Shadow, o Catuaba já é muito importante. É verdade, é verdade. Ai, cara! Ai, Catuaba do céu! Ai, vou tentar mais uma vez aqui, ó. Então, o Alvarez também tá aí, ó. O Alvarez sabe, Alvarez, beleza? Aí, Alvarez, muito bem-vindo, irmão. Obrigado por estar me devendo aquele churrasco lá da UASP. Cara, toda vez que ele vê o Alvarez, ele chupinha o churrasco, velho. Meu Deus, que isso? Ai, cara, Jesus do céu. Ah, só espero que dê pro Militão entrar, senão eu vou pedir pro Demolidor sair. Sai, Demolidor. Ai, cara. Ai, caralho. Obrigado ao pessoal que tá acompanhando aí. Já estamos indo pra primeira semifinal, se conseguirmos. Se conseguir, o servidor tá zoando nós. Oh, pessoal, aqui é assim, é tanta surpresa que a peça surpresa é o quê? Acabou o torneio, vai todo mundo dormir. É pra eu sair da sala de rir. Pior que o canal tava batendo. Eu vou tentar sair daqui, qualquer coisa o Alexandre me chama. Tá. Jesus amado, vai ficar só eu e o Sérgio aqui na sala. Alexandre, qualquer coisa você também sai da sala. É o jeito? Vou chamar o Militão e quicar. Coisa, deixa. Ô, Thiago. Vou chamar o Militão e quicar. Bobinho. Ah, Thiago, aqui nós zoa, cara, meu. Aqui nós dá muita risada, velho. Crise de risos confirmada. Não me ensinaram, cara. Tinha que ver a. Não disse nada ainda. Deixa eu lá pegar minha Mistel pra tu ver só. Fica alegrinha aqui. Ô, Demodó, Mistel bem geladinha, hein? Ah, não me faça essas coisas, não. Tô com medo de promessa, irmão. Pelo amor de Deus, me fala minha Mistel. Ah, quem fez a promessa foi tu. Quem fez promessa foi tu, não fui eu. Na Mistel do Discord. Eu vou prometer que toda a administração da Fight House não vai beber até dezembro.
Agora ele vai pedir demissão. Deixa eu acho que não tem. Eu vou abrir uma RDP normal, cara. Vou abrir uma RDP normal aqui. Vou sair dessa daqui porque não tá dando. O Militão não consegue entrar aqui também. Vou tentar abrir uma RDP normal. Seria bom deixar os dois em off e a gente vai passar na outra semifinal. Porque pode ser entre eles. Eu acho que seria o melhor, gente. Bota, já vai passando até a semifinal e bota os dois pra ir tentando em off. Pode ser, pode ser. Ô, Militão então, e Sérgio, vocês dois então se chamem? Ui. Se peguem aí, mas aí como é que vão fazer os dois lá no aleatório também? Ou vamos escolher uma outra regra aqui? Escolhe uma regra, já vale pra todas as lutas que vocês fizerem. Então vamos fazer esse desafio dos deuses aqui que não saiu ainda. Raiden, Fujin, Rei e Cetrion, o que, que tu acha? Ótimo. Então vou botar aqui, ó, desafio dos deuses. Eu tô vendo a cabeça do Sérgio, deve estar assim, esqueceu do Gyros, ele é semideus, ele é não, semideus. Não. Raiden. Não, o Gyros é lacaio, ele não é semideus. Fujin. Raiden, Fujin, quem mais? Onde é que tá aqui? Rain. É, mas se for assim, o Liu Kang também não é um deus agora? Não. Nem vem. O Liu Kang foi fundido, pra não dizer outra coisa. O quê? Foi fundido. Vamos chamar os... Sendo se já foi isso aí que o Alexandre falou. Jesus amado. Eu não. Vem com essa não, velho. Vem com essa não, Ai, Jesus. Tá, vamos chamar aqui o Shadow então de volta aqui. Pronto, Shadow, sai da sombra. Volta pra tá, sombra. Eu preciso de uma pro Demolidor. E mais duas pro ZPJ e pro Raper. Vamos lá, vamos fazer a próxima aqui então, galera. Então ai, vem Jesus. Aí ZPJ contra. O Raper? Ah, é o Raper. Beleza. ZPJ contra o Raver. Eita! Ah, caramba, eu esqueci do Demolidor. Vou ter que abrir outra sala. Ah não, deixei vaga. É um caco mesmo. Não, deixei. O ZPJ eu acho que eu tenho ele adicionado aqui. O Raper eu acho que eu também tenho. Deixa eu achar aqui, o ZPJ tá aqui. Bora Zé. ZPJ. Qualquer coisa, o Sérgio, tenta uma sala crossplay. Eu era pra ter o Raper, cara. Eu acho que eu já adicionei o Raper. Por que, é que ele não tá aparecendo pra mim? Qualquer coisa eu vou mandar convite pra vocês e vou lá na minha lista de recentes. Ô Shadow, já bota em FK aí. Tá. Antes que você apanha. Os caras já entram surpresa pra você. Você que vai apanhar agora. Surpresa pra você, bola de fogo. O calor tá de matar. E aí, Giovanni Júnior aí, salve seus lixos. Ai, lixo, seja muito bem-vindo. Salve aí, seu lixo. Seu lixo. Demodoro AFK? Pra mim ainda não mudou a tela, por isso ainda não botei. Ixi, vai entrar em luta com o ZPJ. Não? Já entrou em luta. Não consegui. Não. Tá aqui iniciando partida. Vai apanhar. Vai, chama logo o Raper, pelo amor de Deus. Tô esperando ele entrar, já mandei convite. já mandei convite pro Raper. Vai aí, ZPJ, escolhe alguém aí só pra fazer a luta até o Raper entrar. Pode bater no ceguinho, ó. O Raper já chegou. Vai lá, bater rápido. Bata rápido aí pra nós. É só um bônus. Vou até deixar aqui pra galera assistir. Eu só não vou tomar perfeito. Tá, qual que é a regra que é pra essa? Ah tá, desafio de Hollywood, então vai ficar pra eles então, né?
Beleza. Ô Zé, se você conseguir me dar perfect, o Alexandre te paga R$500. Não pago nada, nem vem. Que coisa, né? Ofereci quer sempre, quer sempre dar a bunda com a bunda dos outros. Ah, vai dormir, rapaz. Bora lá. Bate nesse Gears aí, mais uma sacra. Ah, o Demolidor... É, o Gears já tirou o Perfect, né? Eita, o Demolidor é um capo, né, cara? Só tava pra bater. Ele só não quer levar o Perfect. O problema dele é não levar o Perfect. É por honra, né? E, por favor, Militão e Sérgio, vamos falar se estão conseguindo fazer a outra. Eles não tá dando. Eles estão tentando instalar crossplay pra ver se vai. Tirei o Perfect de novo. Já tô feliz. Nossa! Eita! Ele sabe jogar de... Pode vir, pode ir, pode matar. Pode matar o ZPJ. O ZPJ tá lá te esperando. As trevas caem. Finish him. Ah, podia ter mandado. Podia ter mandado o Fatality. As trevas caem. Cara, nós estamos com problema com o Militão e o Sérgio. Ô, Sérgio, tenta reiniciar o console pra ver, Sérgio. Vai que não é dessa. A Nath pode estar estrita, pô. Ah, cara, esse servidor do MK é coisa incrível, cara. O engraçado é que pega sempre mais no Xbox, porque no PlayStation normalmente roda lisinho. Sim, pior que é. Lá não tem esse problema de Nath, né? Tem também, claro. Mas não é tanto. Tem problema de Nath também. Então vamos aqui, o Demolidor já botou em AFK, então vocês têm que jogar, vamos ver aqui a regra número 7. O CPJ saiu do jogo. Caiu? Saiu do jogo? Acho que ele caiu, deixa eu chamar ele de volta aqui. Já mandei... Convite pro ZPJ de volta. Ó, o desafio de vocês é o desafio de Hollywood. É obrigatório da Mercy. E vocês jogam de Rambo, Terminator, Joker, Spawn ou Robocop. Só personagens. Não, o Sérgio falou que reiniciou o console dele, mas a Nath dele já é aberta já. Uhum. Aí depois o Militão também tenta reiniciar pra ver se conseguimos fazer lá a segunda, senão vamos ter que ir pra sorteio. Ah, eu não gosto de fazer sorteio, cara. Sorteio na mais semifinal. Ó, vamos lá. Aí vai ser surpresa mesmo, que vai ser sorteio. É, aí é a caixa de surpresa mesmo. Lembrando, obrigatório da Mercy. Você pode jogar Mercy. Isso, Rambo, Terminator, Joker, Spawn e Robocop. Exatamente. Eita, Mirror's Match. Mirror's Match pro Demolidor ficar feliz da vida. Me ferrei. Não, trocou. O Raper tá. Trocou. Também aí de robozão. Semifinal na tela. Vamos lá. Bushi Dragon Grotto. Bom, a cópia sai pro Zone, né? É. É Zone, aí tu chega perto com o Mandigrab e joga pra longe. Zonei de novo. É. Mais linda. Então vamos lá, vai começar. Começou! Vai pra cima. Vai tentando entrar no Sting. Fez bem o Zone. Nossa! Jogo! Tentou converter, tomou um tiro no peito.
É aquela troca de zone. Olha o que eu falei. Grab. Bom grab. Jogou pra lá de meu Deus. Tentei entrar na Steam, foi bem defendido. Cash Blow! Deu tiro. Nossa, já mandou chegou, essas né, chamas. Ah, essa luta já tá sabendo mais o que fazer com o personagem, né? Salve, Glazes! O Glazes Yone também tá aí. Bem-vindo, Glazes. Salve, Glazes. Obrigado pela presença. Tiro no peito. Nossa senhora. Cash Blow. Boa punição, mandou lançar chamas. Pressão pra ser do adversário. Vai ter que dar Mercy, hein? Se não der Mercy, vai perder a luta. É. Mas tá bem confortável o Raker. O lugar puniu. Mercy. Nossa, tirou pra vai cima. Vai chipar, vai chipar. Tá que nem o Iron Black matando passarinho. Boa conversão. Tá matando os pombos. T2. Grab. É só chipar. Eu acho que tá na maldade. Bateu e garantiu. Bateu e garantiu fazendo 1-0. ZTJ. Ah, o robô tá bem confortável na partida. Eu achei que ele tava ali na maldade. Eu não sei o que vocês acharam, mas eu achei que ele tá armando um Brutality ali, hein? Eu acho que não. Tava no descubra mesmo. Ah, no descubra mesmo. Vocês não acham que ele tava armando um Brutality, que ele parou de tentar amassar o adversário em um momento ali. Ah, desafio vamos lá, gêmeos, número 13. Os dois lutam com o mesmo personagem sorteado no aleatório. O Raper coloca no aleatório. E depois o que o Raper escolheu, o ZPJ tem que jogar igual. Então vai lá, Raper. Escolhe o boneco aí, bota no aleatório. Vamos ver qual boneco que vai sair. E agora eu vou me ferrar de novo, que vem Mirror's Match. É Mirror's Match, exatamente. É o desafio 13. O Raper bota em aleatório, escolhe o personagem. Não precisa ocultar o Raper. Pra saber qual é o outro. Não, tem que mostrar pra poder... Tem que mostrar pro outro saber qual que vai jogar. É, pro PJ eu escolhi igual. Jackie Briggs. Ixi, Maria! Jackie Briggs. Rapaz. É. Tá daí vai dar porrada. Porrada. Então vem aí. E lembrando, o Reaper tá na vantagem, né? 1-0 Reaper. 1-0 pro Reaper. É, por favor, Militão e Serjão, falem pra nós como tá a luta de vocês, se vocês acho que estão não deu, conseguindo. Eu acho que não deu lá ainda, porque o Militão tá chamando o Sérgio pra ver se ele conseguiu entrar na sala. Round one, fight. Começou! Aí encostou, tentou bater, vem pra cima. O Raper sabe jogar, hein? O Flávio. O Raper sabe jogar de Jack Briggs, vem hein? Vem pra cima, tentou dar aquela pressãozinha. Bateu bem. Oi. Popzinho. Bem pra cima. Pressão. Nossa, usou interação e match point. Interação. Rapaz. Menino sabe jogar, hein? Vai punir. É, o ZPJ, o Raper sabe jogar de Jack Briggs, hein? O ZPJ se deu mal nessa, sabe. Hein? Sabe. Bateu bem. Ô, oh, caramba, esqueci de abrir boa a tela. Punição. Desculpa aí, pessoal. Fez bem o grab. Bateu. Então, as duas meladas de plasma. As duas meladinhas. Nossa, de plasma. Nossa, tá boa punição. Fatal blotinho pros dois, hein? Quem vai farofar? Grab. Grab. Nossa senhora.
pressão. Tentou o grab ali, meu Deus, cara. Meu Deus. Meu Deus, fechou o Reaper. Tem que dar Mercy. Não, não precisa dar Mercy, não. Não precisa dar Mercy, não. Mandou. Mandou. É o que, Alexandre? Friendship! Friendship fazendo 2-0 e garantindo lugar na grande final, Reaper! Exatamente, vamos preencher a bracket aqui. E agora é pra definir a final, provavelmente nós vamos ter que botar na roleta agora o nome do Serjão e do Militão, que infelizmente eles não estão conseguindo casar a luta. Deixa a gente definir a grande final. Aqui já tá tudo certinhos. Deixa eu deixar aqui na tela de parceiro. O GPJ já saiu da sala. O Reaper já ficou aqui, que é o finalista. Agora a gente tem que ver lá como é que ficou o outro, né? Militão e o Sérgio, deixa eu ver aqui no zap se vocês botaram alguma coisa aqui no zap. E pessoal, lembra dessa mais um evento no oferecimento Games, que é a melhor empresa de retro games do Brasil, com o apoio de Marcos Fischer. Marcos Fischer oficial no Instagram, WZYRV lá no Instagram, no Twitter. Twitter também de Marcos Fischer, galera. Vocês podem acompanhar também o Uzi através do Blind Combat no YouTube, no Instagram, no Twitter. E o Marcos Fischer vocês podem contratar através do WhatsApp 33991151919, 33991151919. E aí, Shadow, o que você tá achando desse torneio? Sai da sombra, Shadow. Não vai rolar, o Militão botou aqui. Tá, vamos fazer sorteio então, galera. A sala caiu? Caiu. Alexandre, você saiu da sala? Eu saí pra vir ver os replays do negócio aqui pra ver se tinha entrado alguma coisa. A gente monta outra. Ah, tá, beleza. Tá, o Wagner Mitton botou aqui, ó. Não vai rolar. Engraçado, então vamos jogar. Deixa eu tentar chamar mais uma vez, porque os dois aparecem ping pra mim, cara. Eu vou chamar só os dois aqui pra ver. Não, beleza, 70. Se não der, a gente joga na moeda e faz a grande final. Vou lá, vou tentar mais uma vez aqui pra ver, porque pra mim aparece os dois normal. Vai que numa dessa agora, o trem vai. Última tentativa, senão a gente sorteia. Ó, o Militão entrou. Beleza. E agradecer a toda a galera aí que tá acompanhando ao vivo pela Twitch. Obrigadão, pessoal. Semana que vem... Eu não me lembro. Semana que vem nós temos... É Fatal do PS4, é isso, né, Alexandre? Só se eu olhar... Só que eu só vou conseguir ver amanhã, mas eu acho que tem. Eu acho que tem na segunda... Ah, semana que vem é na segunda, né? Que lembra que foi mudado pra segunda-feira? Ah, é. A partir da semana que vem nós já começamos a trazer as lives pra segunda, né? Isso. Semana que vem a live do É Fatal vai ser na segunda-feira à noite. Beleza, então pessoal que reclama que segunda-feira não tem nada, vamos mudar o nosso dia de transmissão agora, segundas-feiras, pessoal. Tá, então eu já vou... É, rapaziada. Não vai não, tá? Então, pessoal, infelizmente eu vou ter que ir pra sorteio. Vamos curar a ressaca do final de semana já com torneios aí pra vocês. Já com porrada, porrada. Exatamente. Voltar pro sorteador. Lembrando, pessoal, nós teremos um evento muito especial que vai ser realizado agora no meio do ano. Nós vamos ter aquele churrascão lá em Niterói, pessoal, organizado pelo Shadow. Pra comer carne de chaqueta. Só pro pessoal ficar ligado aí como é que vai ser. Eu coloquei entre 1 e 100. Por ordem alfabética, o Sérgio vai ser os baixos. Abaixo de 50 é do Sérgio, acima de 50 é do Militão, beleza? Vamos lá, vamos sortear agora. 62. Repita. 62. Pelo Shadow, 60... se tivesse mais 7, seria um bom número? Meu Deus do céu, cara. Mano, perde uma, velho. Não perde, não. Não perde uma. Ô, Sérgio, infelizmente o Sérgio vai ter que ficar pra próxima. Por sorteio a gente vai passar o Militão. Como o Militão já tá aqui na sala, só que aqui a gente não tem vaga. Vou ter que abrir outra sala, Militão.
Nossa, que partidaça botou Satoshi. É, infelizmente, cara, não bate data e não tem muito o que fazer, cara. É, pessoal, nós aqui é caixa de surpresa. A surpresa foi que o vencedor passou no sorteio. Tá, eu vou fazer assim, ó. Vou sortear três números pra gente já saber qual que vai ser as três regras que vão ser usadas. Já vou deixar os três números sorteados, beleza? E lembrando, pessoal, ao fim desse torneio nós temos mais uma surpresa. Uma cesta de pães oferecida pela padaria Beija-Flor. É sempre no meu, é. Não, é. No meu é mais só gostoso. Não importa de onde você seja. Se você for do Nordeste, vai ter que ir até Santa Catarina pra buscar. Pra buscar. É só retira no balcão. A gente não envia, só tem que retirar no balcão. Ó, então a gente tem ali, ó, números sorteados. Deixa eu botar em AFK aqui pra chamar o resto da turma. Militão, coloque AFK também. Vou chamar o Shadow e o Demolidor. Vamos lá. É engraçado que você me chamou pro combate, né? Paper. O Shadow. Me chamou só. Pessoal, Shadow, e siga o canal aí do Shadow. Shadow, já aceitei. Um salve aí. Já aceitei. Shadow, salve aí. Salve no chat. Não, no chat, miserável. O pessoal pode seguir o teu canal. E aí, galera, salve aí. Quem puder seguir lá no canal, lá, dá aquela moral, dá aquela força. A gente agradece muito aqui das sombras. Lembra que hoje à tarde o Shadow tava lá tomando uma surra pra IA, porque ele tava apanhando da máquina. Tava no difícil, tava no difícil. Cadê o Shadow? O Shadow subiu aqui da minha lista? Ou eu tô muito doido? Tava no difícil. Ô, Shadow, tu subiu? Pra mandar um convite no grupo. Não, eu tô aqui, ó. Ah, tu já tá na sala, então bota em FK aí, ô Caco. É que o Shadow foi pras sombras. Ah, calma aí. Pessoal, quero agradecer a todo mundo que tá acompanhando ao vivo pela Twitch. Brigadão, brigadão a toda a galera que já passou por aqui. Vamos pra Grand Final, aí, grande final da noite. Brigadão a todos final vocês FT3, que estão, né, se divertindo. Final FT3? FT3. Final isso, FT3, exatamente. Então. Tá, a primeira regra que a gente vai usar vai ser a número 8. A número 8... Tem como você mandar o link do canal aí, Alexandre? Link do canal? É, do Shadow. É, porque eu esqueci de transformar o Shadow em moderador aqui do canal. Então... É, se eu não fui mandar, o Datbot me barreirou. Ah, tá. Bota aí FK e demorou. Eu vou procurar, vou ter que procurar aqui, já tem um pouco. Tá começando a barra aqui. Vai esperar o Reaper. Eu vou anunciar uma FT10 entre eu e o Demolidor lá no Mortal Kombat XL lá. Ah, você vai conhecer meu Liu Kang, rapaz. Pô, mas não era o Scorpio? Meu Liu Kang de camiseta brasileira. Ah, tá bom. Eu adoro aquela skin brasileira. Eu usava aquilo quando eu tinha tag americano. Eu inventei de botar uma tag em inglês, os gringos acharam que eu era americano. Aí eu botar a roupa do Liu Kang brasileira pra identificar que eu era brasileiro. Ó, Varezo, o Militão passou pro sorteio, cara. Ele não conseguiu bater Nath com o Sérgio. Aí passou pra final agora. Aí vai ser o Wagner contra o Reaper. Deixa eu mandar mais um convite aqui pro Reaper, que o Reaper, sem querer, ele fechou o jogo lá. Deixa eu mandar um convite aqui pra ele aqui. Tá, primeira regra número 8, desafio dos deuses. Raiden, Fujin, Rain e Cetrion. Pode jogar só com um desses quatro personagens. Só pode jogar com os deuses. Então é agora, rapaziada. Hora de descobrir quem que vai ser o melhor, quem vai ser o campeão da noite. É hora da grande final. Essa segunda edição do Caixinha de Surpresa. Exatamente. E logo logo vão estar trazendo uma segunda edição do Canela Seca também. E foi divertido ver o pessoal se virando. Canela Seca também foi massa. Canela Seca também foi legal. Da onde o Alexandre tirou esse nome que eu não sei, mas... Olha, achei que uns nomes tão aleatórios pros torneios que... Canela Seca a gente dizia no truco, pô. Quando o cara trucava e tava com ringa de ouro, mais fraquinho. Canela Seca. Tá, eu jogava truco, mas eu nunca conheci esse... Aí tem o gato que tu cola na testa e o Canela Seca é o de ouro.
Ah, é bom colar na testa do adversário. Pessoal, e lembrando, nós vamos estar trazendo um evento especial. Vamos estar trazendo nosso primeiro torneio de truco organizado pelo Alexandre. Nossa, truco online? Deve ser uma beleza, truco online. Não, truco não, mas nós estamos que começar a divulgar. Eu acho que a partir de semana... Não, vamos ver se até essa semana eu consigo fazer o card, falar com o Flash, pra gente começar a divulgar o torneio das mulheres pro dia 8 de março, né? Exatamente. O Femme Fatale dia 8 vai ser um torneio com premiação exclusivo para jogadoras. O Shadow falou que já comprou uma peruca para participar. É, o Demodon vai narrar com voz fina. O Demodon vai ter que narrar de voz fina, quero só ver. Não. Sim, não. Senhor, sim, senhor. Não, se vira. Esse torneio aí é pro Félix, ele que tem cabelo grande. É. Ah, vamos lá, desafio dos deuses, Raiden, Fujin, Rain e Cetrion. Vai começar a grande final. Lembra desse foi um evento no oferecimento Games, que é a melhor empresa de retro games do Brasil. Acesse GamesCare.br, Facebook, Instagram e Twitter. www.gamescare.com.br. Muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando essa noite. Comprar uma o quê? Pois é, o Demolidor, eu sei que o Satoshi, eu sei que ele quis falar uma peruca. Mas eu acho que ele falou outra coisa. Não, eu falei peruca. Não, peruca, velho. Não, pior ele que pareceu outra coisa. Né? Não, eu escutei que pareceu outra coisa. Tá? Ah, eu achei que tinha sido só eu que tinha entendido, mas o Satoshi também pegou. Tomou um. Para dizer que o Shadow tem que comprar uma peruca. Caralho, tá uma força, mano. Cê é doido, mano. Tá lá em King Size. Marcão M todo dando chá no lindo. Ai, ai, Shadow. Assim o patrocínio vai de vez. Pode ficar quieto. Deusone, boa conversão. Chama a Yara. Cara, eu tô tendo treco aqui, velho. Fuma Malboro, miserável. Não, o Satoshi me quebrou, velho. Eu fiquei quieto e deixei passar. Você vai me falar, velho. Ai, cara. Ô, Satoshi, você nos quebra também, né? Porra. Pra caralho. Ai. Tá, você levou o round. O Reaper? É, o Reaper levou primeiro, hein? A surpresa com o Reaper. Boa, conversou. Drag, foi chamar a Yara ali. Chamar a Yara de novo. Chamou de novo a Yara, pressão no militão. Nossa, mandou célula no neutro. Um a um. Boa reação do militão, empatando tudo. Um a um. Lembra, pessoal, a final é FT3, hein? FT3. Chama a Yara. Não, o militão joga bem com a Frost, né? Com a Frost não, com a Cetrion. A Cetrion... Saiu o skin de 7 pra Frost. É, cara. É o sono, gente. É o sono. A cajadada vem pra cima, a pressão. Nossa, aí vai doer. Vai converter, fez bem o grab. Chamou a Yara. Tentou usar o teleporte pra surpreender. Tá ligado nos teleportes ali, o militão. O Reaper joga bem de Raiden, tem conhecimento do boneco. Boa conversão. Olha, 354. Nossa, que conversão. E fechou. Bombaço, hein? Bateu e garantiu. Bateu, a gente foi 1-0 o Reaper. E o Raiden falou, não mexa com Deus. O Shadow já foi meio Raiden, né, Shadow? É, pô. Então vamos lá, próxima regra número 13. Próxima regra. Número 13, desafio dos gêmeos. De novo, como o Reaper ganhou,
O Reaper bota no aleatório. Escolhe. E o militão tem que seguir o que ele escolheu ali no aleatório. Vou dar um desafio surpresa pra agregar esse. Nessa luta não vale grab. Não, não tem como, Demodoro. Tem como. Ah, não tem, é tem automático. Como. Não vale grab. Isso é automático. Não vale grab. Meu Deus, não os, vale dois, grab. Os dois de Aaron Black. Os dois aqui de Aaron Black. Sem grab. É, pode se botar assim, ó. Quem der grab toma punição, vai tomar um gancho. É pra tornar mais divertido ainda o desafio, gente. É. Será que eles conseguem se jogar sem dar grab? Punição. Sem grab. Se agarrar, toma punição, aí toma gancho. A punição é o gancho. Tem que parar e dar um gancho no oponente, tá? Isso é doido, cara. É. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Começou! Mandou um ácido. Boa, as regras são aleatórias. É tudo automático. P222, tiro na cara. Ele pra cima. Tentou o grab, hein? Ia tomar o gancho. Ia tomar o gancho. Tentou o grab! E agora? Vai tomar o gancho. Vai tomar o gancho. Gancho. É gancho. Não vão dar gancho, velho. Eles não vão parar. Eles não vão parar. Não. Vão parar. Essa hora eu tô me acompanhando a live. Tá nada. O grab de novo. Grab. Não vai, não vai. É que a surpresa não funciona. Não, não funcionou. D222. Boa conversão, mandou um ácidozinho no chão. Nossa! Nossa, usou ali o Command Grab. Que conversãozinha ali gostosa. Oh, o Reaper tá na maldade, hein? O Reaper, ele mostra um conhecimento de vários bonecos. Sim. Hein? Ele não é que nem eu que só sabe jogar de Jade apelando. Bateu ele por baixo. O militão tá no descobrir de Aaron Black, hein? A Jade do gancho. Boa conversa. Dá gancho, Jade. Se alguém falar pra mim, não pode dar gancho, aí quebrou meu jogo de Jade. Levantou ali. B222. Olha, ficou boa conversão. Ainda. Reaper tá na maldade. Jogou o ácido pra queimar o pé. B222 e fatal blow. Boa conversão. O básico. O saboroso. Mas não vai matar. Não vai matar. Nossa, mandou um slide no fatal blow. Bateu. Bateu. Nossa. Foi 2-0 o Reaper. Gente, o militão tá em maus lençóis. Tela errada, vamos ver qual que é o próximo. 15. O número 15, vocês não decidem nada e nós decidimos as regras e os bonecos. Demolidor, divirta-se. Ah, agora sim. Agora vai ser bom. Pessoal, pra ser justo e pra ser divertido, os dois jogam com os mens. Valendo, os dois vão jogar com o próprio main deles. Mas as regras especiais... Shadow, Alexandre, pode mandar uma regra aí que vocês queiram. Ah, então, mete essa do não pode agarrar, ué. Senão é uma punição do gancho. Beleza. Fechou, Alexandre? Pode ser, pode ser. Proibido então, agarrar. Não pode dar grab. Jogar com o man, não pode agarrar. Se agarrar, tem que parar e o outro oponente tem que dar um gancho. Tem que dar um D2. Vai lá, Reaper, pode pegar o teu man. Putz, o Reaper já botou lá, putz. Que foi? O Reaper já botou lá no chat, putz. Ainda o man dele é a Kay. O Kay, não pode agarrar. Não pode dar grab. Se der grab, para o jogo e o oponente dá um D2. O mais famoso gancho. Lembrando que tá match point pro Reaper, hein?
Match Point Raper. Começou! Mandou as garrinhas. Tá, e o pior é que o Shang Tsung, quando ele dá um agarrão, ele enche o sangue dele, né? Sim, ele recupera a vida. Mandou o corpo. Gushing Blow! Mandou o corpo. Jogou pra cima, pra baixo. Boa conversão. Nossa, puniu bem, levou o round aí o militão. Round 2, fight. Mandou zone. Nossa! Usou o bem. Tentar as garrinhas. Dá pra ver o que faz pela cabeça dos caras ali quando termina a skin de um que defende. Ai, um grab aqui. A vontade de agarrar. A vontade de agarrar ali do Shansung. Eita, usou a barra sem querer ali. Os dois defendendo um parada pra outro. Buga a cabeça dos caras, pega. Isso é muito divertido. Que conversão. Mandou fogo. Jogou pra cima, pra baixo. D2 bateu. Bateu. É, o Shang Tsung ficou bem tranquilo com essa regra aí. Agora a Devora sofreu um cara. Sim. Nossa, e eu não imaginei que os caras sofrer tanto que não poder agarrar. Meu Deus. Então a gente vê como o grab é importante nesse jogo. Uhum. Vamos sortear pelo menos mais dois números, né? Então vamos lá, vamos lá. Vamos sortear mais dois aqui. Aí, eu já sei mais uma regra, hein? O Shadow que é mesmo. É, não pode pular. Seis. Aí tá repetindo, pô. Tem que botar algo diferente. Vamos fazer um duelo de ninja, vamos? Mas já teve? Não pode pular? Fazer qual? Vamos fazer um duelo de ninja? Duelo de ninja não teve ainda. Tá repetindo. Bora lá, duelo de ninja. Tá, Scorpion, Sub-Zero, Noob, Frost e Rain. Pode escolher qual deles vocês querem. É, mas Sub-Zero não é ninja, né? É. Sub-Zero? Não é ninja. Ele é Link Weight. Ah, cara. Ai, Jesus. Ele não é ninja, velho. Vamos lá, duelo de ninja, pessoal. Ninja só Scorpion. O Alexandre vai sobreviver essa noite. É tanta piada. Concentração. Ah, Opa, Sub-Zero contra Noob. Show. E lembrar, tá 2-1 pro Reaper. Ainda é match point pra ele, mas o militão agora tá respirando. Porra, o Sub-Zero não é ninja, mas quando o Sub-Zero virou noob, ele virou ninja? Não complica a nossa vida aí. Começou. Nossa, deu slide no neutro pra punir, mandou o teleporte. Vai converter Berkaway, tô dando isso, tá doído. O Reaper tem conhecimento do boneco, hein. Oxi! Nossa, que conversão! Esse noob aí. Ixi! Teleportou, meu Deus! Mas esse noob não tem nada de noob. Nossa! E match point. Acho que sem querer eu prejudiquei o militão, hein? O militão deve estar puto comigo. Pior. Caramba! A militão, todo mundo começa esse jogo jogando com Scorpion Sub-Zero, irmão. Pelo amor de Deus, que conhece um desses dois. Meu grab. Olha, defendeu muito bem o grab ali, hein? Usou meu gelo, parece que o militão tá se encontrando. Ele tá ajudando.
Deu grab. Overhead, overhead. Olha! É, o Militão encontrou o jogo. Vai converter, boa, bateu por super buffa, bloca ele. Militão lembrando do teto do tutorial. Mandou gema. Rapaz. É, ele só estava ativando a memória muscular só, tava congelado. Mas o rei petara. Pedro, como que tá sua memória muscular? Tô travado. Caramba. Você não cortou. Tô travado. Tô tentando, tô me esforçando. Desligou meu controle aqui. Já voltou. Mandou gema. Nossa, slide! Defenda bem com o Neo. Nossa! Crash bomb no D2. Ai! Uma punição, mandou gelo, passou. E o gelo pega. Slide! No... Perdeu a chance de fechar o Militão, hein? Deixou passar, hein? O Fato abandonou então pro Neo. Bateu! 2x2. Bateu, garantiu, bateu, garantiu. Fazendo 2x2, o Militão foi buscar. Tá, vamos ver. Ai, mais um. Manda a noite agora. É quente. Vamos ver mais algum aqui que não foi ainda? O que, que tu acha? Pode ser, né? Vamos lá, vê se tem inédito. Se tiver um inédito aí. Desafio Hollywood, já foi. Deuses, Shaolin, Free Fire. Tem o Casos de Família. Johnny e Sônia, Cassie, Jax e Jack. O que vocês acham? De família. É, e tem o duelo de Khan. Kotal Khan, Shao Khan, Kitana, Milena e Sindel. Vocês escolhem. Mais da hora. Duelo de Khan? Duelo de Khan também. Então vamos lá, o número 5, pessoal. Duelo de Khan. Kotal, Shao Khan, Kitana, Milena e Sindel. Kitana. Eita, putz. Putz, esqueceu que o Militão joga de... Cara, caiu no colo mesmo. Ai, cara, mas tá bom. Ai, cara, me esqueci disso. Reaper do céu. Oi, ô. É, rapaz, alegria do Alexandre. Aê, temos um Kotalzinho. Temos um Kotal aí na final. A pessoa se o Reaper é a secundária do. Do Helldark. Special Forces Desert. Ia dar um pega bonito, hein? Não, a secundária aqui do Helldark. Meu Deus. Bora lá! Round 1, fight! Começou! Defendeu bem. Defendeu. Tô andando ao grab. Boa conversão. Grab. Jogou pro alto, vai converter o Militão. Boa conversão. O Flash fazendo aí. Sem eu? Aí, ó, demandou. Falasse que o Flash não tava em casa aí, ó. Eu mandei mensagem pro Flash, tá chamando ele aqui. Boa conversão aí, jogando o Mind Game e o Reaper. Olha aqui como é de grab. Grab. Aquele zone da Kitana. Ui! Gatinho passou. Também nossa, match point! O Kotalcão levou. Match point pro Reaper, meu Deus, essa noite tá louca. Boa defesa. Tentou levantar no grab ali, não deu certo, hein? Jogou pro alto. Boa conversão ali do Militão Cash, mano.
Militão vai ver com tudo, tá? Você jogou pro alto, um tornado. Boa conversão do Militão. Tá amassando agora o Reaper nesse jogo. Um a um. Double match point. Point. E tudo a ser decidido agora. Vem pra cima o Militão na vantagem. Defendeu bem. Jogou pro alto no tornado. Boa conversão agora do Militão. Que pressão é essa, hein? Militão, eu te odeio, Militão. Para de bater no meu costão. Defendeu bem, Floss Block ali no finalzinho. Ele deu Floss Block e não conseguiu punir a Kitana, hein? Ô, boneca desgraçada! Defendeu. Ixi, mandou. É brutal! Brutalidade! Que é essa, vencendo por 3-2. É ele. Bom, agora vem a surpresa. Não acabou. É uma FT10. Porra! É ele! Tá doido, é ele! Vencendo por 3-2, é ele. É pegadinha do malandro. Nas quartas de final atropelou. Nas semifinais acabou passando por sorteio. E chegou na grande final e fez uma virada, saindo de 2-0, virando pra 3-2, se tornando campeão do caixinha de surpresa. É ele. Wagner Militão! É isso daí, galera. Campeão do Wagner aí, mais um título pro Wagner, pra UASF. Eu nem preenchi aqui, cara. Deixa eu preencher. Brabão. Jogou muito bem de Milena. De Milena, Militão, não, de Kitana, né? Militar da UASF? É, o militar da UASF? Aí, Alvarez, é aquele churrasco, hein? Tá como? É, o bicho quer churrasco, né? Deixa eu botar o placar aqui, foi 3-2, né? Ultimamente eu ando comendo tanto ovo que se eu ver uma carne na minha frente eu choro de emoção. Então vamos finalizar o nosso campeonato aqui. Cetrion. Finalizar torneio pra aparecer, ó. Spawn. Frost. Os caras ainda tá querendo brincar. É, os caras ainda querem pancadaria. Querem tirar isso a limpo, cara. Ficou cortado aí, galera, que a imagem tá meio enquadrada, que eu enquadrei pra ficar melhor o placar pra ver, mas tá em Wagner Militão em primeiro, Reaper em segundo. É isso aí. Beleza. Pessoal, então vamos fechar essa noite aqui. Em primeiro lugar, vou agradecendo ele, vindo diretamente das sombras. E agora vai voltar pra... Bola de fogo. Faz o bem do teu peixe, irmão. Fala sobre o teu canal. Muito obrigado aí, meu amigo. Bola de fogo. Valeu, Demoledor. Alexandre, valeu pelo convite aí. Eu não posso comentar muito do jogo, galera, porque eu não entendo muito bem, mas valeu pela resenha, pela brincadeira. Então, eu fiz um canalzinho lá, Shadow Ghost, quem quiser é só seguir lá pra aparecer pra brincar, pra fazer uma FT10. Só seguir, valeu? Tamo junto aí, galera. Boa noite pra vocês aí. E tamo junto. O Shadow foi a noite de Shadow. O Shadow foi que é desafiar o campeão desse torneio pra uma FT10 contra ele no canal dele. Então, Militão, é isso aí, mano. Você contou o Shadow numa FT10 no canal dele. Brabão. Agora vou trazendo aqui ele, o menino de bochechas rosadas, vindo direto de Santa Catarina. Ele, o menino que todos os dias tá indo na Smart Fit, malhar, levantar 50 quilos no supino. Muito obrigado, meu amigo Alexandre de BG. Vai dormir, rapaz. Boa noite, galera. Muito obrigado aí. Mais uma noite massa aí. A gente deu muita risada, se divertiu pra caramba. E é isso aí. A barriga do Alexandre Guedes por excesso de músculo. Pessoal, eu vou, amanhã de manhã eu vou confirmar, não sei se tu vai poder participar aí com a gente, mandou, mas talvez amanhã vai rolar amanhã de noite aquela FT10 do Espartano com o Bruninho, que quarta-feira passada a gente não conseguiu fazer por causa do servidor que tava off, hein? Tá, beleza. Amanhã de manhã eu vejo pra confirmar. Isso, amanhã de manhã eu vou estar confirmando com eles se vai rolar. E daí eu faço a divulgação, boto no Twitter, boto no Face, nos grupos de Zap aí pra vocês.
confirmando certinho se vai ter. Se for, vai ser amanhã de noite, a partir das 8h30 da noite, beleza? FT10. Aqui, a semana passada, nós fomos trollados pelo servidor da MK. A gente ficou até em cima da hora esperando e o servidor voltou, era 20 para as 10 da noite. Aí não deu mais para fazer, porque já ficou muito tarde. Beleza? Então, pessoal, então, vamos agradecer todo mundo que passou aí. A galera nova chegou, siga o canal, a galera mais antiga que acompanha. Muito obrigado aos inscritos, muito obrigado ao Thiago Vans, que apareceu aí, deu aquela força. Muito obrigado ao Marcos Arruda, muito obrigado a toda a galera que chegou aí, que acompanhou a live. Muito obrigado a todos vocês, vocês são excepcionais. Tivemos uma baita noite, noite muito divertida. Infelizmente, tivemos um problema de Nath aí, mas acontece, mesmo assim foi divertido demais essa noite. Esperamos termos divertido vocês. Então fiquem ligados na Fight Game House, porque aqui tem muito mais. Muito obrigado a todos, galera. E lembrando que isso daqui é FATAL!